Sabe aquele momento quando a gente percebe que rolou a tal da queimadura do bacon? E aí, você sabe como resolver isso? Eu vou mostrar um passo a passo aqui. Uma das maneiras é a gente poder estar distanciando as peças uma da outra, deixar ele meio que desmontado mesmo, né? Então, ou seja, tanto isso no high, tanto no low. Só que para complementar essa dica, o que eu recomendo é sempre cravar os números, né? Então se tá menos 10, alguma coisa, bota menos 10 mesmo. E o afastar que eu quero dizer, na verdade, é não deixar uma malha atropelando a outra, porque é justamente essa parte de atropelar que vai dar a tal da queimadura do bacon. Vamos fazer isso com low poly também, tá? Cravar ele em menos 10. E uma dica extra é sempre vocês estarem, ó, renomeando com o sufixo de underline low para as malhas low poly e underline high para as malhas high poly. Agora sim a gente pode exportar tanto low, tanto high com essas versões atualizadas, onde uma versão não está atropelando a outra e elas estão, né, alinhadas entre si. Vamos reimportar a malha aqui. Então agora dá para te notar que ele atualizou a malha, porém a queimadura continua, mas calma lá. Vamos para a parte de bacon. Geralmente ele atualiza automaticamente, mas de repente se você quiser prevenir, vamos retirar o high poly e acionar ele novamente. E aquele truque, aquele extra que eu estou passando para vocês de colocar o sufixo como low e high, a gente vai trocar aqui no match by mesh name e a gente coloca do mesmo jeito. Se você colocou o L maiúsculo, tem que estar maiúsculo aqui também, beleza? E agora assim, a gente pode fazer o nosso bendito bacon. E resolvido. Como eu havia dito, esse tipo de coisa acontece porque uma malha está em cima da outra, então o bacon ele vai gerar queimadura da de cima para de baixo, é normal. E essa queimadura é de normal map e ambient occlusion geralmente. Créditos aqui para o meu aluno Arthur Henrique, esse modelo é dele, eu fiz uma mentoria com ele aqui, ele fez esse modelo sensacional e eu peguei emprestado para fazer esse post. E aí, você gostou dessa dica? Quer receber mais como essa? Então segue a gente aí.